Cavar o alicerce, tá? Não, ali vai deixar no deixa no carro.
Só pelo por ali. Então você pode fazer ela tá de cá, liga pra cá. Se eu for aqui, aí aqui dá fogo. Com 11 horas já tem fogo. Então só bota a sua. A linha. Aí a caída. Puxa, aí é.